Ahora sí entramos a lo que es esta segunda hora, territorio de sepultura, total. Pareciera que fuese la segunda parte de la telenovela del culebrón ese de Van Halen, pero por lo menos en Van Halen, siendo una gran banda, como lo es la banda de Van Halen, no sé, la carrera se planteó diferente, es una banda con otros propósitos, incluso mucho más comerciales. Sepultura siempre fue una banda integralmente thrash, es una banda que jamás engañó a nadie y llegaron a roots, a un pique en sus carreras. Entonces, aquí la telenovela o las partes, no sé, cada uno dice su verdad y no sabemos dónde está la verdad de la verdad y cuál va a ser el futuro. Entonces aquí tienen la versión de Max Cavalera, por un lado, acerca de los incidentes que llevaron a esto de la disolución del grupo, o las dos partes, y también las opiniones por el lado de Brasil, por el lado hablando en portugués, de los otros tres Sepultura. Empieza hasta ahora con Sepultura y luego Attitude. Well, my version, I guess, you know, which I don't even think it's really my version. It's just really what happened. The band, we did a show in Argentina, and after the show, there was one in the morning. They asked me if they could have a meeting. And we normally don't do, we do meetings during the day, and I thought that was weird already. It was after the show and stuff. So everybody came to my room, that was in Buenos Aires, and the three guys came and they say, we don't want to be with Gloria anymore, we don't want to work with her. And I say, why, what's the problem? And they say, well, just, we think that, you know, she deals more with you than the rest of the band and stuff like that. And I was in shock first, you know, I was like, well, this just caught me by surprise. But I say, is there a way we can work this out? And they're like, well, I don't know, maybe we try two managers or something like that. And I say, okay, I think it's wrong, but we keep talking and see what happens. And from that on, we went on tour in Europe and nothing was the same anymore. The whole relationship inside the band really changed. And the final straw was the show in England when they gave her the letter that she was fired. That she's no longer working with us. And, you know, I told them, because of that, I didn't really see me going without her because she did so much for the band, 7 years, you know, from when we first came to the States and to Europe. Bom, a mudança que a gente fez foi somente ter a escolha de não trabalhar com a nossa empresária, que era a Glória. Nós respeitamos o contrato que tinha 2 anos de duração, de 94 a 96. E no final de 96 nós optamos não por não continuar o termo com ela, não continuar o contrato. E a intenção da banda nunca era acabar com a banda, sempre melhorar o relacionamento, melhorar a situação da banda, a parte organizacional, né, por trás da banda. E essa foi o objetivo nosso, né, melhorar a situação da banda. E a escolha de ter saído ou ter se afastado da gente foi do Max, né, não foi nossa. Então, pra gente a banda não acabou, somente teve uma mudança, né? O Max se diz expulso da banda. O lance que rolou até, que deixou a gente até chateado, foi que ele chegou a falar que não tinha, sabe, eu não tive escolha, não tive como escolher, eu fui tirado, um monte de coisa. Então, a gente colocou bastante, foi bem claro o que a gente fez, até no ponto de não trabalhar com a Glória, mas ele trabalhando com a Glória e a gente trabalhando com o empresário que representasse os três. Então a gente deu essa escolha para levar o Sepultura para mais 20 anos, que a intenção é essa, sabe? É o lance de ver o Sepultura cada vez melhor. Então a gente achou que com a Glória não estava dando certo para nós três. Ela estava representando o Max bem, mas não estava falando a mesma língua que a gente. Então a gente teve essa ideia de falar, ó, vamos fazer um outro empresário e a Glória junto. La verdad es que también Sepultura probó que se podía tener una familia y mantenerse en gira continuamente, sin parar. El mejor caso de quedarse solos es el caso de Metallica, que Metallica es la banda, los más animales de tour de todo el mundo, y ninguno pudo mantener una familia. Pero Sepultura hacía como una especie de sepu-tribu, como le llamaba Max Cavalera. El balance familiar es el elemento que quizás disolvió a Sepultura. Bueno, aquí vamos a chequear y luego de también ver las dos versiones, vamos a ver un en vivo solo para fans, y esto es de verdad como de exclusividad para la canción Speed del álbum Woods. Aquí va y sigue el dilema de Sepultura.
Nós todos temos família, sabe? Nós escolhemos esse lado. Muitas das bandas preferem não ter família porque eles sabem que é uma coisa difícil de levar. Então eles preferem o lado só profissional e deixam o lado familiar de lado. Mas nós escolhemos levar os dois juntos, né? Então se você tem esse equilíbrio dentro de você, você toma conta da sua família e gosta de fazer o que você faz, quer tocar música e ser profissional, tá em turnê, tá em estúdio, fazer turnê promocional e fazer entrevista e tudo isso, e ao mesmo tempo curtir sua família, acho que não tem problema nenhum. Na nossa cabeça é assim, é natural isso. Mas com o Max agora a coisa começou a se misturar muito, puxar muito pro lado deles, e aquele espírito de banda e de união já estava sendo perdido ao passar dos anos, né? Ao passar dos dias. E a gente resolveu dar um break nisso e reformar todo o sistema de empresariado do Sepultura para que a gente continuasse como banda e tendo esse crédito de banda, né? Junto. I am going through a real messed up time with my personal life, but that's because of Dana's death. And we have a problem. We found out that his death is related to gang, and I'm really paranoid because of my little kids that live here. But as far as professional side of it, I always knew and know how to separate things. And what's going on is the opposite. You know, I think they are the ones that need to, like, look back of where me and Gloria took this band to now, make a little balance of that, and try to imagine Sepultura without me and her and see really if it's worth it what they're doing. I don't think it is, you know. I think right now I have my feet on the ground. I wanted to be with Sepultura, I wanted to continue, but they stopped that to happen. But I'll continue writing what I have to write because my mission don't stop here. Seguimos con esta digamos, pelea de opiniones. En Sepultura ya están sacando sus conclusiones, ya están tomando partes. Aquí viene como un punto bastante especial antes que nos vayamos a una pausa y obviamente volvamos en bloque con una tripleta de Sepultura, de videos. Eso viene después de la pausa. Pero ahora viene un punto bien particular. El futuro de Sepultura se quedaría en los tres y no en Max. Max podría seguir haciendo música, pero lo va a seguir haciendo por su cuenta. Bueno, esa es la visión hasta el momento. Entonces vamos a ver cómo se siente el grupo, cómo podría retomar su carrera y cómo se siente sobre todo Andreas en el rol de vocalista y guitarrista y obviamente cómo lo siente por el otro lado Max Cavalera. Chequeen esto, nos vamos a la pausa y luego en bloque tripleta dura de Sepultura. Mas não sei, né? Quando já fizemos 3, 4 vezes quando o Max estava doente, o próprio Castle Donington, né? Fizemos sem a participação dele. E isso é uma coisa que é só adaptar, sabe? Como tocar um instrumento novo, você vai aprender a lidar com sua voz, ter algumas aulas para usar sua voz melhor e tudo. Mas capacidade eu tenho, como nós todos temos aqui, de tocar qualquer instrumento se a gente quiser, né? Não somos músicos profissionais e dá para fazer. E cabeça, para segurar a responsabilidade de substituir uma pessoa carismática. Não é substituir, acho que é adaptar, né, meu? Ele saiu da banda por escolha dele e a gente tem possibilidade de continuar só nós três, porque tocando junto há tanto tempo e a gente ama o que faz, dá para segurar essa barra. E não é uma coisa que está acontecendo da noite para o dia. Isso é uma, sabe, uma coisa que está acontecendo tipo, principalmente há 3 anos para cá, né? Que a gente está conversando, tentando mudar a situação dentro da banda e que culminou com a saída da Glória, né? Weird, because it really, really didn't happen. But I was looking at interviews and what people Sammy from Brazil, what they say on the press conference, and they say they're gonna continue the band without me. And I was kind of in shock first when I heard that, mainly because I haven't heard anything like, hey man, you're fired or whatever. Second, because I started this band, the name is mine, and I've been with the band. I'm actually the only original band member since 1983. And the feeling I get is that I'm being pushed out, like Gloria. Gloria was the first one, but she was legally fired. And I'm being kind of like, you know, oh, he doesn't want to come with us without Gloria. We're just going to push him out and, I don't know, just go on us three without him. And it won't be the same, you know, it won't be Sepultura, that's for sure. Thank you.
vamos a empezar a sacar conclusiones, o mejor dicho, ellos van a empezar a sacar conclusiones. Sepultura, al parecer, como nombre, quedaría en manos de los tres, así como lo conoceríamos. Sepultura como un power trio, una extraña formación. Y vamos a ver qué pasa con Max. Pero primero veamos las conclusiones de los tres, en el fondo, cómo es el futuro para esto que entendíamos como Sepultura. Esta es la versión desde Brasil y en portugués de los tres. Lo próximo es comenzar a hacer un son, nosotros tres mesmo. Tentar fazer um vocal, e se a gente precisar de algum outro músico, né, seja vocal, ou guitarrista, ou tocador de triângulo, qualquer coisa que a gente precisar, a gente vai com calma procurar esse cara e tentar colocar na banda, mas sem muita pressa, sem muita pressão, tentar fazer um som, que é o que a gente gosta de fazer, né, meu? Então sem o Max ou com o Max a gente vai continuar a fazer a música que a gente gosta. Eu acho que tá meio fora da realidade dele, que mesmo ele fazendo um monte de declaração, falando, pô, eu não tô fora, ao mesmo tempo ele fazendo outras declarações, fui tirado da banda, então tá muito, muito confuso a cabeça dele, sabe? Ele tá precisando mais de um break do que a gente. Então a gente tá com a cabeça, no, sabe, no lugar certo, com o pé no chão, e o principal pra gente é o Sepultura não acabou. E para todo mundo que não gosta de Sepultura, a gente ainda vai incomodar muita gente aí, com ou sem Max. Então, as conclusões, me imagino que vocês também estão sacando em casa. E aqui tem a versão do futuro, porque haverá futuro por duas partes, e não nos cabe a menor dúvida que por el lado de Max também vai haver criatividade e incluso mais inovação com respeito a patrones de lo que en metal se trata. Esta es la versión de Max y seguimos luego, obvio, con videos de Sepultura. Not just me, I think I speak now for most of the fans. I always said that you can grab an interview from 5 years ago that any band member die or leave that would have gone. We should leave the name alone. We should not use the name. And I always believe in that because I always thought the chemistry between four of us was unique and it was like really good. And right now that we're going through this, I think they should leave the name alone, because if I'm gonna have to start something from scratch, then they should go through the same process, you know, and the name should be something that the fans will remember as a band that always, you know, was different, break barriers all the time, but never never finished like going down the tubes. And you know, we were splitting up on the best of our career. Our album sold a lot and we have fans everywhere from here to Australia, you know. So I guess, in my opinion, from my heart, I wish that they leave the name alone. I'm not touching the name, even though it's my name. I have integrity enough not to touch the name and start something new with a different name. You still have, you know, my voice and my lyrics and stuff, but we'll have a different name, you know, in terms of respect. I look at other bands that continue when an important band member leave, and it's sad to see how they go, how they destroy the same band that was such a great band, and the chemistry is not there anymore. So I think they should leave the name alone, and if they want to continue something, that's cool, you know, they should call it something else. Bueno, es el momento de empezar a despedir con un tributo de 8 páginas. La revista Kerrang da entonces cuenta de este Rest in Peace, RIP Sepultura 1984-1997. Sentimos, igual que muchos de ustedes, que somos bandas que por alguna u otra razón, digamos, una tribu de metaleros que está con Sepultura desde su primer Bestial Devastation, o desde ese tiempo, y es como increíble que haya sucedido esto. Fue increíble que Sepultura haya logrado tanta masividad dentro de, siempre manteniendo una integridad, pero es increíble que haya terminado así, como con una guerra de palabras, como para citar el título del álbum de Fight, el War of Words. No debería ser así, la verdad, pero lo que es, ya es, y quizás la única conclusión importante es que tanto Andreas como Paulo e Igor deberían seguir tocando música, pero no con el nombre Sepultura, porque todo el mundo va a saber que ya no es Sepultura. Y obviamente por el lado de Max está claro que no va a seguir con Sepultura, porque se trataba de una química entre los cuatro. Lo raro es que hayan problemas en el... No matter what was going on, we even before with Roots and Chaos AD, I was already writing. I have a book of lyrics, and every time I had a thought in mind, I write.
And there's a lot of thoughts going on right now, you know, like there's good things, sad things, hateful things, you know, better things. There's all kinds of lyrics. And musically, I had to say that I feel a little bit more free even now that, you know, this happened, because I get to experiment with other things I always wanted to. I did a little bit with Nail Bomb, but now I'm going with this new thing. I want to, you know, have some of the songs harder than anything we ever did, have some of the songs weirder than anything that we did. You know, I feel a little bit, you know, with more freedom. And I just hope I can find the right guys. And I'm gonna give a lot of time. It's nothing that I'm gonna hurry up. And again, you know, I feel the same way as any Sepultura fan, man. I wake up and I'm sad, but I can't stop my life because of these, you know. Mainly when I wasn't the person that started all these, you know. So I look at a mirror and I just say, I gotta go on. You know, I can't sit here and mourn for the rest of my life. I'm sad, you know, I'm angry, but I gotta go on. That's why I'm already calling people, and hopefully I'll start making music real soon and be on tour and all that.